Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, jovens, como que vocês estão? Espero que 100%. E é o seguinte, vamos ver se nós termina a visage de hoje, hein, mano? Será que a gente pelo menos termina a parte da Dolores, né, velho? Porque visage tá longe de ser terminado, viu? O negócio tá cabuloso, enfim, ó. Só vamos dar uma recapitulada aqui, padrão. Ó, a gente. Meu Deus, já começou cedo hoje, hein? Ó, tem a estrela, a nuvem, o sol. E o foguetinho aqui, beleza? Então tá tudo beleza, tudo ok. Uma coisa que eu achei bem legal, que eu não tinha percebido, tá? É essa parada aqui, ó. De fitas, né, mano? Você pode guardar as fitas aqui, tá ligado? É muito bom. É bom demais. E aí eu vou guardar as fitas aqui pra deixar tudo belezinha, pra gente não ficar carregando esse tanto de item. Beleza, galera? Ah, já vamos ficar com o isqueiro na mão aqui, que vocês já sabem, né? A merda pode acontecer a qualquer momento. E vamos ver se a gente descobre mais alguma novidade, mais alguma coisa na casa. Porra, é essa, velho. Vamos sair daqui. Vamos ver se a gente descobre alguma coisa, né? Já passou da hora. Meu Deus do céu. Jesus amado. Que isso aqui? É esse barulho de espelho que assusta a gente, né, mano? Ai, meu Deus, o que que é isso? Nossa, mano, caiu energia, velho. Tá de sacanagem que eu vou ter que ir lá na sala do gerador. Tá brincando comigo, né? Só pode. Essa janela tá fazendo aberta, gente? Pelo amor de Deus. Fi. Que é isso aqui, mano? Parece. Deixa eu ver uma coisa. Parece que mudou o bagulho aqui de novo. Não, pera aí, pega aí. Vamos examinar esse negócio. Aqui tá 6, 3h30, meia-noite e meia. As duas janelas abertas, não sei. Mano! Ai, vamos lá ligar esse gerador maledeto, né? Ai, meu Deus do céu. Ai, eu nem quero passar perto ali. Só quero ir lá pra nós ativar esse gerador. Vamos lá. Mano, eu não prestei atenção, um detalhe dos relógios ali. Tá? Que pode ser que eu falhei miseravelmente nos episódios passados. Ai, meu Deus do céu, não acende. Ah, não, aqui é o dos quadros, mano. Eu quero descer lá na Dolores. Sabe o que que é, galera? Eu fiz a parada do relógio e fiz a parada do prato. Certo? Que é isso aqui, mano? No Visage é um detalhe imbecil, que às vezes parece que não faz a diferença, faz toda, tá? Toda a diferença. Vamos abrir aqui. Eu vou ligar para o primeiro gerador e vou tentar ver isso aí. E é um detalhe que eu já tinha visto antes nos episódios anteriores, mas assim, eu não tinha tentado mudar nada, tá ligado? Tá do mesmo jeito lá. E aí eu acabei achando que eu resolvi o puzzle, mas na verdade eu não resolvi. Eu fiquei pensando sobre isso durante os episódios que a gente tá gravando. Sempre quando eu não tô jogando Visage, quando eu não tô jogando Visage, eu tô pensando no Visage, velho. Tipo assim, eu não tô jogando, mas eu tô pensando, velho, o que que será que a gente vai ter que fazer naquele episódio, hein, mano? Será que tem alguma coisa que tem que mudar, alguma coisa que tem que fazer? Vamos na sala de gerador, do gerador aqui. Vamos ligar essa carniça aqui. Isso. Ufa, velho. Voltou tudo ao normal, né? Ai, que maravilha.
desligar isso aqui. É, um detalhe que... Sabe o que é interessante, galera? Vamos descer na Dolores lá de novo. Por que que eu tô falando pra vocês que é bom a gente olhar isso? Porque, normalmente... Cadê, mano, a parada? Normalmente, os itens que não sumiu do nosso inventário significa que a gente não resolveu aquele respectivo puzzle, né? E vocês viram que no inventário... Vamos descer aqui. Vamos descer aqui que eu vou mostrar pra vocês. A gente tá com chocolate. Estranho, escandaloso demais pra descer. A gente tá com o chocolate, certo? Ó, a gente tá com o chocolate com esse mapa ali dos relógios até agora, velho. Que, inclusive, eu não sei por que que a gente tá. Por quê? Porque a gente já fez o relógio e já fez os pratos. Só que o interessante disso é que tem duas janelas embaixo ali abertas e a do meio trancada. Ou seja, lá naquela sala... vamos lá pra ver se eu não tô louco. Lá naquela sala, tem três janelas. Provavelmente a do meio tem que ficar. Vamos ver se eu não tô retardado. Se a do meio tem que ficar trancada e a das lateral aberta, né? Ó, aqui, ó. Ó. Vocês viram? Vocês viram que já resolvemos uma parada. Que isso, mano? Que isso aqui? Tem alguma coisa aqui dentro? Cara, mano, não é possível, velho. Tem que estar aqui, ué. Eita, pô! Pera aí que o negócio ficou louco agora, hein, galera? Caraca, mano. Mano, eu nunca imaginava isso daqui, velho. Precisa de usar as duas mãos pra pegar. Ai, meu Deus, vamos guardar esse isqueiro. Eu liguei, mano. Eu posso ligar a parada. Mas eu posso andar com o isqueiro na outra mão? Senão não tem jeito, né? Vai ver bosta. Ué, vamos lá no berço, né, mano? Pode ser que a gente consiga alguma coisa lá. Vamos sair disso aqui. Credo, que bizarro, velho. Mano, não imaginava isso, galera. De jeito nenhum. Ah lá, tá vendo, ó? Sumiu o papel. É isso que a gente tem que prestar atenção, mano. Eu tô vacilando muito nessas paradas. Vamos subir lá no quarto da criancinha lá, do bebê? Onde tá o berço? Provavelmente a gente consegue alguma coisa lá. O papel do puzzle, do relógio, dos pratos já era, tá, galera? Uma babá eletrônica aqui, ó. 50373. Como assim? 503. Essa é uma base de terminal. Ai, meu Deus, vamos sair daqui que eu acho que o trem vai ficar feio, hein? Vamos sair daqui. Onde que a gente vai agora, hein, mano? Onde? Tá, vamos aqui na porta aqui. Vamos ver se... Tinha uns brinquedos lá, né, mano? Perto da outra porta lá. Tem alguma ligação? Eu não lembro de ter visto babá eletrônica.
A não ser perto do berço ali. Será que é alguma babá eletrônica? Tem alguma babá eletrônica que vai revelar isso pra nós, hein? Não faço a mínima ideia, velho. Nossa, cara, que da hora, mano. Mano, é muito detalhado, velho, os puzzles desse jogo. Tem que prestar muita atenção, mano. Esse barulho aqui também me deixa doido, velho. A gente não... 5-0-3-7-3. 5-0-3-7-3. Aqui a porta tá trancada, né? De onde a gente vê, é verdade. Aqui alguma coisa? 3, 7, 3, 5, 0. Onde será que a gente vai, 7, mano? 3, 5. Aqui é aquela janela que a gente pegou. 7, 3. Cara, não faço a mínima ideia. Vamos descer. 5. Aquela janela ali é onde a gente tinha pegado a bússola, mano. Usou o pé de cabra na janela. Ai, meu Deus. Onde será que a gente vai, hein? Onde será, minha filha Dolores, que tá dando trabalho demais pra nós? Bring me my child. Tá, e aqui? Eu não posso... 5. Como é que você tá falando aí aqui? 5-0-3-7-3. Onde que a gente pode usar uma senha? Será que é uma senha pra algum lugar? Alguma coisa? 5-0-3-7-3. Ali é a oficina. 5, 0. Ai, meu Deus do céu. 7, 3. Deixa eu ver. 5, 0, 3, 7, 3. Ué, será que tem alguma coisa a ver com isso aqui, velho? Vamos ver. 5, 0, 3. Eita, galera, o som mudou, hein, mano. Ah, mano, babá eletrônica aqui, velho. 5-0-3-7-3. Tá de sacanagem. 5. Mano, aqui é 5 horas, 10h50 e 15 para 6. Mano, ela fala 5, né? Nossa, eu vou entrar aqui, mano, pra ver. 5. Tá. Babá eletrônica já não tá mais aqui, ó. Ela tá de... Nossa, que trem bizarro, meu irmão. Que trem doido. 5-0. Ah, a hora aqui já mudou, hein, galera, ó. Acho que a gente tá fazendo certo, hein? 4h15, meia-noite, meia-noite e 55, né? Pera aí, cala a boca, Dolores. Ó, ela fala 5, 0. Alguma coisa relacionada a 0 aqui. Ah, meia-noite, né? Sei lá, vamos lá. Vamos ver. Ó, e tá passando uns áudios no fundo, mano. Parece que tá dando certo. Então vamos seguir essa pegada, ó. 5-0-3. Vamos pegar o 3 agora. Tem 3 aqui? Tem 3 aqui, ó. Vamos 3. Depois o 3 é 7. 7 é aqui, mano.
Ai, mano, meu Deus! 5, 7, 3. Agora é 3 de novo. Agora não. Ah, não, é aqui mesmo. 3 em ponto, né? Ai, meu Deus! Caraca, galera! 5. Meu Deus, mano. Olha isso, que bizarro. Vocês acham que isso aqui é bizarro ou não? Sacanagem, mano. Caralho, mano. O puzzle desse jogo é bizarro, velho. Jesus amado. Onde nós está? Dentro do útero. Olha lá o bebê, mano. Onde a gente estava no comecinho? Eita miséria. Cadê? Vamos pegar a babá aqui. Ah, mas agora... 5, 0. Eu acho que a gente não vai usar ela mais não, né, mano? Ela tá dentro do quê? De um estômago aqui, mano? Caralho, olha isso, velho. Que coisa macabra, mano. Eita, é a cozinha. Dá pra gente ter acesso aqui a parte da casa, mas tá tudo vazio, né, mano? Vamos dar uma olhada em tudo, na mesa. Que isso aqui dá pra... Tá, não tem nada, né? Ai, meu Deus. Babá eletrônica. 5. Caraca, velho. Mano, joga um jogo mais bizarro que esse aqui, filho. Depois você me fala. Vocês acham que o negócio é cabuloso? É a parte da casa também, ó. Aqui é... Essa porta aqui é o... É a... Nossa, como é que chama? Onde que fica os itens guardados lá? Eu esqueci, mano. Caraca, moleque. E essa é a porta que nunca abre lá, né? Mas agora parece que vai abrir. Queimando o berço. Eita, uma chave, mano. Pegou uma manivela de fogo, não. Ei, mano, como que eu saio daqui? Mano, esse episódio eu acho que foi o mais perturbador até agora, tá ligado? A gente pegou uma manivela de fonógrafo. Vamos seguir isso aqui. Esses rastros cabulosos aqui. Será que a gente vai ter que descer? Ai, meu Deus, eu odeio a Dolores, meu Deus. Odeio a Dolores, mano. Caraca, velho.
Será que a babá eletrônica... Não, a babá eletrônica tá com a gente ainda, né? Provavelmente a gente vai ter que usar ela ainda, né? Vai ter que dar um jeito nisso. Tá. Tá, pelo menos a gente tem uma manivela pra usar no fonógrafo, né? Então, vamos ver o que é que vai dar. Vamos ver se a gente acha um fonógrafo na casa. Eita, pô. Vamos seguir isso aqui primeiro. Pode ser que isso aqui também direcione a gente pra lá, né? Eita, mudou, mano, o negócio. Agora o bebê já não tá mais no cordão umbilical lá, né? Tá no berço já. Caraca, que bizarro. Traga-me o meu bebê, né? Nossa, não vai ter que levar pra ela, mano. Vamos lá levar pra ela, né? Caraca, que da hora, a gente vai conseguir resolver esse puzzle. Pelo amor de Deus. Até que enfim, né? É sinistro, né, mano? Dolores, me dá paz, pelo amor de Deus, minha filha. Eu te dei o seu filho já. Esquece que eu existo, meu Deus. Ai, que droga. Que isso, mano? Ah, mano, é a lua do berço, mano. É a última peça, galera. Conseguimos, velho. Que da hora, hein, mano. Dolores vazou daqui. Não, a Dolores tem que dar paz pra nós agora. Pelo amor de Deus. Ó, a manivela tá aqui ainda. E a lua agora, né? Dessa vez, né? Provavelmente a gente vai... Ai, meu filho. Mano, vamos lá na sala. Não, nem vou olhar isso aqui, não. Deixa ela se lascar aí. Vamos lá na sala que parece que eu vi um fono, não sei o que lá, que é esse negócio aí. Não, né? Não tem aqui, né? Onde será que a gente encontra isso aí? Será que lá em cima, no quarto? Ah, mano, tô nem aí, velho. Vai se lascar. Eu vou pegar pelo menos essa... Essa parada da lua e vou encaixar no berço. Pelo menos isso. Que eu não aguento mais essa vida de Dolores acabando com a minha raça. Não foi selecionado nenhum item chave. Ai, Jesus amado. É fonógrafo o negócio? Eu até esqueci o nome do negócio. Tá perdido. Eita, pô, uma nova chave. Nossa, o sistema de puzzle desse jogo é muito da hora, né, galera? Muito bem feito, mano. Ah, a caixinha de música tem uma aqui atrás, né? Que a gente nunca acha a chave da caixinha de música. Tá. Vamos usar. O som da insanidade, além do espelho. É o título da parada. Vamos guardar. Disco de vinil. Mano, essa Dolores aí fica enchendo o saco ainda, né, mano? Vagabunda. A gente devolveu o seu filho. Você tá aqui enchendo o saco. Tá. Vamos pegar essa vela aqui, mano. Não vou guardar... Vou deixar a vela aqui não, velho. Eu acho que o negócio tá cabuloso. Disco de vinil. Onde a gente ouve isso? Será que na sala tem? Ah, eu acho que tem, né? Ai, meu Deus. Para com isso, velho. Não, aqui é leitor de VHS. Onde que a gente acha essa carniça, mano? Pra tocar.
Deixa o negócio se lascar. Ai, onde que eu acho isso agora, hein? Ó, vamos pegar um isqueiro aqui, ó. Tem um aqui, ó. Não tem isqueiro nenhum, velho. Tô uma carniça com isqueiro. Onde que a gente acha uma parada pra tocar aquilo ali, hein? Manivela, as coisas na cozinha? Eu acho que não, né, mano? Eu acho que nessa parte do campeonato aqui a gente não vai achar nada. Certo. Vamos avançar aqui, né? Vamos ver se a gente consegue alguma coisa. Ai, Jesus. Será que a gente não acaba com isso hoje não, hein? Meu Deus do céu. Eu quero saber agora onde que a gente usa esse disco de vinil. A gente tem um disco de vinil, uma manivela de... Ah, sei lá o que é fonograma, se é isso mesmo que é. A gente vai tentar. Ó, na sala, na casa normal, lá na... Na casa normal não, né? Tá tudo encapirotado aqui. Na casa, na outra parte da casa, por que que a sala de eletricidade tá fechada? Sempre fica aberta essa carniça. Na sala lá, a gente não tem essa máquina aí, né? Aqui, mano, conseguimos. Ai, meu filho. Bom disco. É agora, fi. É agora que vai dar a bosta. Não foi possível guardar o jogo de forma automática. Se você precisar, tem que guardar manualmente. Eu não quero morrer. Vamos guardar. Guarda em qualquer lugar. Pronto. Essa porta não abria, né? Agora tá abrindo, meu filho. Meu Deus do céu, meu irmão. Rapaz, mais perdido que segue em tiroteio agora. Ai, meu Deus. Tá, pelo jeito a gente tem... Um labirinto enorme aqui. Vamos seguir esse rumo da cadeira aqui. Pelo menos isso. Ou será que a gente vai estar no caminho errado da parada? Pior que eu nem sei se eu tô subindo, mano. Nem sei o que tá sucedendo. Não é aqui? Uhum. Tá bom então. Vamos. Jesus. Não é aqui. Vamos ver na direita, né? É aqui? Não é aqui também. É nessa da direita aqui? Não é também, né? Eu acho, né? Tem alguma outra porta pra lá? Ai, Dolores. Tá fazendo uns barulhos diferentes. Será que é porque a gente tá avançando? Meu esposo? Ai, não. Cai não, velho. Meu Deus do céu. Que eu faço, meu irmão? Tá, acho que é porque, né, eu não segui certinho ali os puzzles, mas vamos seguir mais, de uma forma mais lógica, né, mano? Pelo menos isso. Pelo menos a gente salvou ali perto da caixinha de música, né? Parte boa.
Já sai da caixinha de música ali, já vira à direita e já vai nesse puzzle. Essas portas que a gente não tinha acesso, a gente tá tendo acesso a todas elas. Ó, vamos ver aqui, ó. Na esquerda, a gente tem acesso a uma porta aqui, ó. Não é aqui, tá vendo? Parece que cada vez que a gente vai pra uma porta, a gente. Esse lado esquerdo aqui. Vamos ver se a gente tá indo pro caminho certo, né? O bebê ali, ela cuidando do bebê. Caraca, mano, onde a gente vai, hein, velho? Eu acho que a gente vai ter que subir lá em cimãozão na última porta, lá em cima, velho. Só pode ser, galera. Vamos voltar pelo caminho. Tá aqui, ó. Vamos tentar acessar só caminhos que a gente sobe cada vez mais. Parece que a gente tá. Se a gente seguir um caminho certo, a gente consegue. A música fica fluindo certinho, tá ligado? Mas aqui já vai dar. Ai, meu Deus do céu. Aqui não vai dar. É, já mudou, ó, tá vendo? Por aqui a gente, eu acho que não vai conseguir. Ó, tá vendo? Ó, tá voltando. Então, vamos aqui. Se a música ficar cabulosa, eu acho que é porque a gente tá errando. Tô subindo mais. Opa. Tá, vamos descer. Puxa, agora a gente vai subir bastante, hein? Eita, mano. O que a gente faz aqui agora? Não é aqui. Tá. Parece que tá incerto, né? Tem que andar conforme a música toca, velho. Que louco. Que estilo mais da hora de puzzle, velho. Olha a Dolores dançando, que bizarro. Não. Tá errado. Tem que dançar conforme a música, mano. Acho que é isso, a gente tem que subir cada vez mais. Dolores lá lavando a mocinha. Que é isso aqui, velho? A gente tem que andar aqui. Ai, meu Deus. Eu acho que é aqui, galera. Conseguimos, mano. Nossa, que osso que é esses puzzles, velho. Nossa. 1 milhão de berço agora pra acabar de arregaçar. Será que a gente tem que ir no fim da sala, esses berços aqui? Por algum motivo não acende. Ai, meu filho. Quarça, então. Mano, o que será que aconteceu com o filho da Dolores
assim, definitivamente, né, mano? O que que será, velho? Caraca, a gente conseguiu entrar na sala dos quadros, mano. Vocês lembram da sala que a gente nunca entrava, mano? Nunca entrava. Será que a gente tem que olhar por aqui agora? Ah, tá. Vamos olhar. A gente tá vendo do outro lado da casa, né? A gente quer dar o bebê pra ela. Provavelmente ela tá cuidando do bebê, né? Do demônio. Ai, meu Deus. Caraca, mano. Caraca, galera. Será que essa é a história verdadeira da parada, mano? A Dolores suicidou. Porque assim, ó, na verdade, é história, né? Nossa, velho, que da hora, mano. Olha a casa normal agora, tudo... Meu Deus. Tá, eu acho que é uma boa hora da gente encerrar, né? Mano, que da hora, velho. Eu não sei se a gente terminou, tá? Porque a gente tem chave, tem a coisa de chocolate ali ainda. Mas é o seguinte. Vocês viram que nas fitas... O marido dela falava, né? A Dolores, ela tá passando por problemas bem, bem louco, tá ligado? Tá com problema esquizofrênico, tá com muitas... fazendo muitas coisas bizarras. Às vezes ela esquece até de pôr roupa, mano. Na fita lá tava falando que... tava até com medo de deixar a Dolores com o filho dela, né? Porque não sabia o que, que poderia acontecer, não sabia o que, que poderia dar. Olha o tanto de fita aqui, mano. Caraca, velho. Audio tapes. Tá. Dolores. Todas as fitas, né? Não, vamos guardar. Deixa guardado tudo ali. E vocês viram que ela tava passando por problema, mano. Tava passando um monte de BO, tá ligado? Um monte de coisa louca. E provavelmente na história dela, ela se suicidou, mano. Né? Deixou sozinha, tava, não poderia ter deixado ela sozinha, mas ela acabou suicidando. Enfim, galera, ó, vou ficando por aqui, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse episódio. Cara, eu tô surpreso até comigo mesmo, que a gente avançou bem legal. A gente conseguiu avançar muito, conseguiu resolver vários puzzles insanos que, meu Deus, né? Eu nunca imaginei que a gente fosse conseguir avançar tanto assim. E no próximo episódio a gente continua, ver o que vai dar e ver o que vai virar. A gente não zerou o Visage ainda, tá? Visage tem vários capítulos. Então é isso, tamo junto, um grande abraço, valeu, falou.